Oi, gente, bom dia, boa noite, boa tarde, a paz de Deus aí com todos. Pessoal, tô descendo agora na minha mãe, tá? A gente vai almoçar lá, tá, pessoal? Junto com ela, né? Porque não tem. Hoje não tem nenhum irmão meu aí de fora, nenhum parente, tá? Vai ser só nós aqui mesmo em casa. A gente vai descer pra lá. Aí eu vou mostrar algumas coisas que eu fiz pra gente tá comendo aí de sobremesa, tá, gente? Não fiz ainda o prato de sobremesa, que nem eu falei pra vocês, mas a semana que vem vai sair essa receitinha, tá, gente? Porque eu tava querendo fazer o panetone pra vocês, pessoal, tá? Mas aqui a gente mora no interior, na roça, eu não achei a essência pra colocar na massa do panetone, tá, gente? Eu não achei. Talvez eu vou fazer ele sem a essência mesmo, tá? E tem outra novidade aí de sobremesa que eu vou estar montando semana que vem para vocês, tá? Se não deu para ser agora no almoço de Natal, vai ser no almoço de Ano Novo, beleza? Mas é isso aí, mas eu não vou deixar de cumprir com vocês. Gente, hoje é dia 25 de dezembro, como vocês sabem, né? Chegou o dia, né, gente? O dia aí que o povo tanto espera aí, né? De estar com a família, com os parentes, que é muita gente está de férias, se reúne nesse dia. Pra mim, gente, é um dia normal, um dia comum, tá? A gente não comemora assim Natal. A gente fica assim, feliz, por quê? Porque vem os parentes que estão de férias, a gente reúne com a família, né? Tá todo mundo mais assim, tranquilo para estar se reunindo junto, né? Então é um dia assim muito especial porque a gente se reúne. Então vou mostrar aqui para vocês a sobremesa que eu fiz para hoje, tá? Pra gente estar tá comendo hoje, tá bom? E depois vou descer lá para minha mãe e conforme for acontecendo eu vou gravando para vocês. Gente, eu já peço para vocês que curte, compartilhe, tá? Deixa seu like, gente. Seu like é muito importante, né? Que o YouTube entende que vocês estão gostando do meu trabalho e ele vai indicando para mais pessoas o nosso trabalho aí, a nossa família vai crescendo cada vez mais aí. Então, bora lá? Vou virar aqui e mostrar para vocês e vou dar continuidade lá na minha mãe, tá bom? Oi, gente. Eu já encerrei o vídeo aí mostrando a cesta, mas eu não poderia de deixar de mostrar para vocês o depois. Eu mostrei o antes da bagunça aqui na minha cozinha, na lavanderia, agora eu vou mostrar o depois. Olha a minha lavanderia como é que ficou, gente. Ó. A lavanderia tá assim, ó. Que gracinha. Tudo limpinho, gente, ó. Tudo limpo. Essa geladeira aqui é uma geladeira que o meu esposo ganhou. Eu limpei ela, mas tá aqui ainda porque ela tá com o termostático. Com um problema, ele vai ver se compra outra e vai ponhar nela pra gente estar tá usando ela. Olha lá, ó, tá tudo limpinho assim, ó. Olha aí como é que tá tudo limpinho. Aquela abóbora ali, gente, é pra mim fazer um doce, tá? Ó, aquela abóbora ali. Agora a cozinha, pessoal. Olha aí como é que tá tudo limpinho. A bancada aqui, ó, separando a lavanderia da cozinha. Olha como é que tá isso, gente. Olha esse chão, ó, o brilho desse chão, ó. Lavei tudo com detergente, gente. Eu jogo um pouquinho de detergente. Fruteira limpinha com algumas coisas ali. Aqui, gente, o balcão. Deixa eu mostrar ali para vocês, ó, tudo em ordem a pia. Ah, aquilo lá é a canjica que eu mostrei para vocês que tá de molho que eu vou cozinhar agora à noite, tá? Vou cozinhar agora à tarde para mim fazer para amanhã, tá? Olha aí, gente, loucinha lavada no escorredor, só que eu ainda não guardei. Olha, gente, que linda essa toalha de crochê. Eu tenho esse jogo há muito tempo. Eu tenho o branco e ele. Coloquei ele porque o verde, né, traz esperança, alegria. Então vamos entrar aí o ano com verde, né, gente? Olha aqui que coisa linda essa plantinha, gente. Aqui tem de duas qualidades. Tem essa que é chuviscadinha, ó, pintadinha de rosa, verde pintadinha de rosa, e tem essa verde pintadinha de branca. Aqui tem duas mudinhas dela. Eu amo colocar plantas naturais para estar tá enfeitando assim, tá? Olha lá, gente. Essas tigelas, gente, eu vou guardar elas já já, essas tigelas minhas aqui, tá? Aqui, gente, eu coloquei os vinhos e as champanhe, ó. Porque eu não tenho lugar, gente. Eu não tenho aquela adega, tá? Eu tô esperando Deus preparar condições para mim comprar um armário que vem aquelas repartições de colocar vinhos, tá? Fica tão bonito, eu acho muito bonito. Eu vejo aí na casinha das minhas amigas que tem canal aí, eu acho muito lindo, fica bem organizado, né? Aí tá assim, ó, ali tá pegando sol, gente, ó, ó, a frecha do sol pega bem ali, ó. Meu frizz está assim, meu balcão, a mesa, a fruteirinha ali. Gente, os panetone, essa tapoer minha aqui, gente, grande, eu deixo para colocar pão e bolacha aqui dentro. E eu coloquei os panetones aqui, teve uns que eu guardei aqui dentro e outro, e esses eu coloquei aqui, porque não tem lugar de eu colocar, gente. Aquele armário meu ali, pessoal, ó,
Deixa eu vir de longe para vocês verem. Esse armário meu aqui, gente, ele é muito estreito dentro e tá lotado de louça. Então não tem como. Por isso que eu tô precisando urgente comprar outro. E ele já é muito antigo, ele já foi de uma amiga minha e com ela ficou muitos anos comigo. Já tem mais de 8 anos que eu tô com esse armário. Então pensa bem como que ele tá, né? Já fiz um vídeo aí mostrando como que tá a situação dele. Então futuramente a gente vai ver se Deus prepara outro pra gente, tá? E tá tudo assim, gente. Ó, minha casa é humilde, simples, mas eu gosto de limpeza, tá? Gosto de limpar bem mesmo. Ó, o chão tá brilhando. Coloquei aquele joguinho de tapete simples ali também, ó, tá? Tudo limpinho, gente. Cozinha, minha cozinha é bem grande, tá, pessoal? É bem enorme mesmo, tá? Ela é bem grandona. E tá assim. Agora eu vou passar um cafezinho pra gente. A lavanderia também tá assim, o chão brilhando. Tudo brilhante aí, tá? É isso aí, meu povo. Um beijo grande, fica todos na paz. Pessoal, olha essa canjica que eu fiz, ó. Coloquei de molho. Ó, no vídeo que vai para vocês aí no ar, eu coloquei de molho essa canjica e cozinhei ela hoje de manhã. Olha aí, gente, coloquei paçoquinha de rolha. Sabe aquelas paçoquinha de rolha? Eu coloquei uma bandejinha delas aqui, adocei com leite condensado, tá? Meu esposo estava com muita vontade de comer canjica, então eu fiz para ele essa canjiquinha pra gente comer bem geladinha hoje, tá bom, pessoal? E temos aqui um pudim, ó, maravilhoso também, gente, de sobremesa hoje. E aqui, gente, tem a maionese, tá? Que eu cozinhei a batatinha. Eu piquei batatinha, chuchu e cenoura. E tem um tomate sem semente aqui também, picadinho, que eu vou levar pra tá temperando lá na minha mãe, tá bom? E é isso aí, gente. E aqui é as nossas sobremesas de hoje. Vai ter um sorvetinho também, tá? Olha aí, gente, que delícia. Muito gostoso, né? Uma delícia. Oi, pessoal. A gente já tá aqui na minha mãe, ó. Como é que tá a churrasqueira aqui a todo vapor, gente, ó. Sabadão, dia 25 de dezembro aí. A gente vai almoçar com ela. O céu está assim, ó. Azul que nem um anil, ó. Azul anil, sem uma nuvem no céu. O sol tá de 600 graus. Ali tem um bichano descansando, ó. Tô aqui na minha mãe, gente. Tá um sol maravilhoso aqui. Olha aqui. Aqui tem uma carninha. Uma carninha já picada aqui. Uma farofinha. Meu esposo está aqui. Olha aqui ele aqui, gente, ó. Eita, dá um alô aí, bem. Beleza, O pessoal? pessoal, minha mãe tá almoçando ali dentro. Aqui tá bem tranquilo hoje, gente. Só tá nós aqui. Porque não tem nenhuma irmã minha aqui. Vamos ver em ano novo se elas vêm, tá? Minha mãe, ó, tá aqui comendo já, ó. Tá aqui, dá um oi aqui, mãe. O povo do canal, para nossas amigas e amigos. Oi, tudo bem? Ela tá almoçando Vamos aqui, gente. almoçar. É, ela já tá comendo a comidinha dela aqui, tá vendo? E já já eu vou colocar a minha, tá? Meu filho parece que tá chegando ali. Deixa eu gravar aqui fora para vocês um pouquinho, ó. Gente, olha esse sol. Olha como é que tá. E tem um vizinho que tá com um sonzão aqui, gente. Vocês nem sabem. Tá um sonzão de arrepiar. Tá de cair. Pau tá caindo a foia aqui, ó. Eita, lá. Depois eu gravo mais para vocês, gente. Mas tá assim hoje aqui. Meu filho tá acabando de chegar aqui, ó. E é isso aí, meu povo. Meu filhão Alice tá chegando aqui agora aí, ó. Dá um oi aí pro povo. Eita, meu filhão. Meu filhão tá com vergonha de aparecer, gente. Oi, gente. Boa noite. Olha, já cheguei em casa, pessoal. Olha, não deu para mim gravar mais nada para vocês lá na minha mãe, tá? Já é noite, já são 8h30 da noite. Tô aqui, gente. Trouxe um pouco das coisas que sobrou lá da minha mãe, tá? Porque tinha muita coisa. Eu trouxe um pouco de carne, trouxe um pouco de maionese. Tô fazendo ali um arrozinho fresquinho pro meus filhos jantarem, tá, pessoal? Eu não vou jantar porque eu tô cheia. Almocei, comi carne assada, comi a sobremesa, tá, pessoal? E tá indo embora, né, o nosso dia de hoje, né, gente? Mas foi muito bom estar com a minha mãe. Hoje não teve ninguém lá na casa da minha mãe, só teve eu, tá, gente? No ano novo, provavelmente vai ter mais gente, que vai vir duas irmãs minhas de São Paulo, vai vir a minha irmã que mora numa cidade vizinha aqui, que são 7 quilômetros daqui, tá?
que é o município de Lupionópolis. Nós moramos num distrito, num patrimônio que se chama Mairá, que pertence ao município de Lupionópolis, que dá 7 quilômetros daqui lá. Então é isso aí, pessoal. Então eu voltei aqui agora para encerrar o vídeo para vocês. Vou tomar banho, vou terminar o arrozinho que tá fazendo aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Olha aqui, ó. Vou mostrar para vocês, olha lá, ó. Tá fazendo um arrozinho aqui agora, tá? Temos carninha assada aqui agora, olha lá, gente, carne assada, ó, tá? Temos macarrão que sobrou ali, ó. E aqui, pessoal, eu não quero virar a câmera. E aqui tem a maionese, ó. Então é isso aí, meu povo. Eu tô aqui arrumando a janta pro meu filho, tá? Que eles vão jantar, porque eles foram lá embaixo, ficou um pouquinho com nós, mas logo eles já subiram embora, tá? Então, como eles não ficou lá comendo assim durante o dia, a tarde todos, eles, né? Falei, eu vou arrumar a jantinha aqui para eles. E é isso aí, meu povo. Espero que vocês tenham gostado de ter passado esses momentos com nós hoje, tá? Mostrei minha mãe lá junto comigo, tá, gente? Mostrei meu esposo. Meu filho mais velho não quis aparecer, que é normal, né, pessoal? Tem vezes que eles não querem aparecer e a gente não pode insistir. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham uma ótima noite de hoje, nesse dia 25 aí, né? De dezembro. Que Deus abençoe a família de vocês grandiosamente em tudo, os filhos, tá? Tudo a sua família aí, vovô, papai, vovó, titia, titio, tá todo mundo, tá, pessoal? E é isso aí, um beijo grande, ficam todos com Deus. Ah, e eu peço, gente, compartilhe, tá? Acesse os anúncios, tá? Para que a gente possa crescer mais aqui, porque o meu desejo é fazer projetos aqui, até para ajudar o próximo também, mas eu só vou poder fazer isso, né, pessoal? Se o nosso cantinho crescer cada vez mais, tá? Aí vocês vão poder estar acompanhando tudo isso aqui. Tá? E a gente tem promessa de Deus na nossa vida, tá? Que Deus é com nós, que Deus vai abençoar nós, tá? Quanto a mim, quanto a vocês aí também, tá? Então nós cremos e confiamos, né, no nosso Pai, nosso todo Criador aí, que fez o céu e a terra. Então um beijo grande, ficam todos na paz, tá? Uma ótima noite para vocês.